Glória a Jesus. Toda honra, toda glória seja dada a Jesus. Nós estamos aqui comemorando Natal, né? E a gente passa e vê, por exemplo, um presépio. Aí você vê José, Maria. Tão feliz, né? Só que teve um drama muito importante nessa história. A gente começar a meditar e pensar no que aconteceu. Pensa bem. Maria, uma moça, jovem, honesta, pura. De repente, o anjo aparece até Maria e diz assim, ó, lá em Lucas. Disse-lhe então o anjo, Maria, não temas. Que é o que Jesus está dizendo para mim e para você nessa manhã, não temas. Que o temor tem invadido o coração de muitas pessoas. Pessoas estão apavoradas. E muitas passagens da Bíblia nos diz que nós não devemos temer. Jesus dizendo, não temas. O anjo dizendo a Maria, não temas. Não temas porque achaste graça diante de Deus. E Ele que em teu ventre conceberás e darás à luz a um filho. E pôr-lhe-ás o nome de Jesus. Uau! Pensa, isso é Maria. Aí o anjo vem e aparece. Como assim? Eu nunca tive relação com nenhum homem. Eu sou prometida para José. Eu amo José, eu quero me casar com ele. Se alguém puder cuidar dessa criança, por gentileza. Eu amo José. Como assim? Vou conceber um filho? Aí o anjo continua explicando lá em Lucas, no capítulo 1, versículo 35 ou 37. E o anjo respondeu. O Espírito Santo virá sobre você. E o poder do Altíssimo a cobrirá com a sua sombra. Assim, aquele que há de nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, a sua parenta, terá um filho na velhice. Uau, milagre. Terá um filho na velhice, aquela que diziam que era estéril, aquela que falam que é estéril, Isabel. Já está no sexto mês de gestação, pois nada é impossível para Deus. Nada é impossível para Deus. Esquecemos disso, nada é impossível para Deus. Lá em Isaías, no capítulo 7, já profetizava sobre isso. Versículo 14, portanto, o mesmo Senhor vos dará um sinal, eis que a Virgem conceberá e dará luz a um filho, e se chamará o seu nome Emmanuel. Deus conosco. E Mateus também corrobora essa profecia. E virá, e a Virgem ficará grávida e dará luz a um filho, e lhe chamarão Emmanuel, que significa Deus conosco. Então Maria, puxa, então estou grávida. Falou que a minha parente Isabel está grávida de 6 meses já, ela é estéril. Ela já tem idade, ela não tem condição, nem o marido dela, Zacarias, não tem como, eles não têm como ser pais. E Maria saiu de Nazaré, andando a pé, vamos imaginar, que a gente vê a história, mas não pensa, né? 130 quilômetros andando a pé, sozinha. Quanto tempo você faz 130 quilômetros andando? Se uma mulher anda 10 quilômetros por hora, num dia não dá. Provavelmente ela passou a noite, não sei como, correndo riscos. E chegou lá em Jerusalém e se encontrou com Isabel. E ficou 3 meses lá. E não falou nada para José. E José desesperado, cadê Maria? Maria sumiu. Temores. Mas o que está acontecendo? Maria sumiu, eu nem sei para onde ela foi. Passaram-se 3 meses, aparece Maria. Aí José vê Maria. Maria, essa barriga aí, Maria. Você está grávida, Maria? Você imaginou o que passou no coração de José nesse momento? O que está acontecendo, Deus? A mulher que eu amo, a mulher que eu penso o tempo todo, de repente, ela me traiu. Ela parece grávida. E mesma coisa, Maria. Sabia que o anjo tinha falado com ela, mas ela pensou, puxa, José vai me abandonar. Naquela época, a mulher que traía
era apedrejada. Apesar que ali o Império Romano estava proibindo o apedrejamento, mas o Sinédrio apedrejou Estevão, desobedecendo a lei. Risco, risco total. E a conversa? E os assuntos em Nazaré? Uau! José só pensava, o que estão falando? Eu vou sumir daqui. Eu vou sumir daqui. Eu quero que a turma me esqueça. Eu vou ser conhecido como um homem que foi traído. Muitas vezes a gente já saiu, não sei você, mas eu já saí sem rumo. E José se escondeu, José saiu fora. Também para preservar Maria, porque se ele poderia, para ter um divórcio, ele tinha que chegar diante das autoridades e declarar, olha, ela me traiu, por isso eu tenho o direito de me separar dela. E o prenúncio, o que estava desenhado era uma tragédia. Acabou a vida de José naquela região, acabou, até que o anjo aparece para José e fala o quê? Não tema, José. Não temas, porque o que tem no ventre da sua esposa é o Filho de Deus, é Jesus. Aí a gente vê esse cenário tão triste. E olha o que Deus fez. Olha onde Deus elevou José e Maria. José era pai de Jesus, Criador dos céus e da terra, do universo. Maria amamentou o Senhor dos senhores, o Rei dos reis. E assim acontece na nossa vida, às vezes parece que é uma tragédia. O que é que Deus tem na frente? Será que Deus pode transformar essa história nossa que nós estamos vivendo agora? A gente tem ouvido tanta coisa, irmãos. Eu ouvi dizer que na Inglaterra, eles já estão tomando vacina, mas já estão falando lockdown. Se você entrar na internet, você vê o povo desesperado entrando nas linhas de trem, fugindo de Londres, porque vai fechar aquela cidade. Qual que é a perspectiva? Próxima vacina? Vou pedir para um diácono ajudar, irmãos. Quando eu peço, por favor, me atrapalhe. Vocês me ajudem. Tem um lugar para as crianças. Amém? Vocês me perdoam, querido? Que a gente quer educar. Tudo que você fala, tudo que você ensina, a coisa vira um procedimento. Amém? Importante, porque me atrapalha, atrapalha quem está ouvindo. E é um momento tão especial, né? E a criança é tão santinha, ela não entende. Amém. Então, nós às vezes pensamos que a coisa está acabando, que a história terminou. Acabou tudo para mim. Não temos futuro, não temos o que pensar, não temos o que planejar, não temos o que esperar de nada. Mas desde que tem algo muito, muito mais superior do que eu e você imaginamos, seja na eternidade ou seja vivendo aqui. Amém? Assim como foi com Maria, assim como foi com José, assim como foi quando Jesus morreu na cruz do Calvário, parecia que tudo estava acabado. Os discípulos desesperados. Tomé andou 3 anos com Jesus. Quando ele viu que Jesus morreu, ele fugiu. Os discípulos se reuniram a primeira vez, Jesus apareceu para os discípulos e eles viram as chagas de Jesus. E eles contaram para Tomé: Tomé, Jesus apareceu para nós e nós vimos ele ressurreto com o corpo glorificado. Eu falei: não acredito em uma palavra que vocês estão me dizendo. Eu não acredito. E assim somos nós também. Nós não cremos no nosso Deus. E Tomé viu tantos milagres, mas às vezes a gente é um pouquinho tomezinho, né? Nós nos enchemos de temor, de desespero. Esquecemos que Deus está no controle. Esquecemos que 2021 está nas mãos de Deus. Esquecemos que se a coisa apertar, a igreja vai ser arrebatada. Então a gente tem que ficar tranquilo. Qual que é o desespero? Deus muda a história. Até que um dia os discípulos se reuniram de novo e Tomé estava junto. E Jesus apareceu: aí, Tomé, vai lá, Tomé, mete a mão aí. Está sentindo o buraco aí? E assim somos nós. Deus já realizou tantos milagres na nossa vida, a gente esquece. Ah, mas será que Ele vai fazer de novo? Ele vai fazer de novo. E nessa manhã, eu queria que você e eu
celebrássemos a vitória de Jesus na cruz do Calvário. Está no controle. O inferno fez a maior festa, 3 dias de festa. Ele morreu. Até que daqui a pouco começou um burburinho no inferno. Porque, para a festa. O que foi? Para. O que é? Não. Jesus ressuscitou. Para tudo. Quando vier uma notícia de morte, de tristeza, de final da linha, você vai dizer para você e para quem está com você: Jesus ressuscitou. Ele está no controle de todas as coisas. Eu não preciso temer nada. Deus é um Deus que muda a história. Ele faz isso. Parece que está tudo bagunçado. Está tudo errado. Mas Deus vem com algo muito mais milagroso, muito mais sobrenatural. Quem seria José? Quem seria Maria? Seriam pessoas comuns. Quem será José e Maria na eternidade? Não sei. Bendita sois entre as mulheres. Ela foi ter um grau. Então, às vezes, a gente passa por tribulação, passa por dificuldades. Espera. Deus vai reverter essa história. Deus vai reverter essa história. Eu posso falar de cátedra, eu posso falar com experiência própria. Então agora você vai comigo, não de forma religiosa, nem de forma dogmática, comer o pão e tomar o suco da videira, pensando: puxa, como Deus está no controle, como Ele é o Senhor da história, como Ele criou todas as coisas. Como eu tenho que renovar minha mente e começar a entender as coisas de Deus, porque eu sofro muito pensando do jeito que todo mundo pensa. Nós vamos, com alegria, celebrar algo que foi o motivo da nossa salvação. A gente estava fadado ao inferno, mas hoje nós estamos prometidos para vivermos para sempre com Jesus. Nós vamos reinar com Ele. Dá para entender? Não consigo. Eu não consigo. Deus Pai, Jesus e nós juntos, como? Só que a gente tem que estar preparado. Você tem que ter como prioridade da sua vida. Eu tenho que ter como prioridade da minha vida o arrebatamento. Não tem segunda chance. Você quer mais alguma coisa para mostrar para você que o mundo está terminando? Que os fins dos tempos está chegando. Hoje eu soube a notícia, não sei se você vê na internet. Eu até falei para mim mesmo, falei para ele: não vou ver mais notícia, que deixa a gente tenta resolver os problemas, mas não consegue. Guerra cibernética. A Rússia entrou e invadiu todos os computadores dos Estados Unidos. Eles podem desligar a energia elétrica a qualquer momento. Eles podem criar um caos avassalador nos Estados Unidos. Todo tipo de comunicação, energia, transporte, tudo. Você está sabendo disso? Só que os Estados Unidos já está falando em retalhar. Isso é guerra. Só que a pessoa está alienada. Ah, Natal, Panetone, Chocotone, Peru. Sempre tem a parceira lá que ri comigo, né? É uma benção. A gente aprende a comunicar com as pessoas, a gente entendendo também, né? Então, o que eu digo para você, digo para mim, o que Jesus disse para Maria, o que o anjo disse para Maria, o que o anjo disse para José: não temas. Não temas, 2021, não temas. Obrigatoriedade de vacina para seus filhos, não temas. O que é que eu faço? Me tranco em casa, fico esperando a morte chegar. Não temas. Deus está no controle, nós não servimos qualquer Deus, não. Nós servimos um Deus Todo-Poderoso, que tem um plano. Tudo isso que a gente está vivendo já foi falado. Por que que a gente se assusta? É porque vai acontecer. Só que Ele é o Redentor, Ele está no controle. Você vai ser arrebatado. Irmãos, é uma coisa, uma dimensão muito grande, uma coisa tão maravilhosa. Pastor, eu não quero ser arrebatado, porque eu só entendo esse mundo aqui. Então, vamos começar a entender o que você vai viver na eternidade. Porque senão você vai viver frustrado. Você vai esperar algo que você não entende.
é muito, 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 muito mais sublime do que você imagina. Esperar o arrebatamento com paixão, apaixonado pela volta de Jesus, apaixonado pela volta de Jesus, dizendo: Maranata, vem, Senhor Jesus, eu quero ter azeite na minha lâmpada para ser arrancado dessa terra e viver para sempre contigo. Você precisa ter essa consciência. Deixa de ser religioso, deixa de querer mostrar as coisas para as pessoas. É você e Deus, não vai, não, você não tem aonde apelar. Depois que o arrebatamento acontecer, Noé, quando fez a arca, ele ficou com a família dele lá 7 dias. Durante 7 dias a porta ficou aberta. Quem poderia entrar? Ninguém quis entrar. E a porta foi fechada do lado de fora. Deus fechou. Depois que fechou, acabou. Mas eu e você, nós vamos ser arrebatados, amém? Prioridade, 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 ser arrebatado. Ah, pastor, minha prioridade é minha empresa, prioridade é ser arrebatado. Só que tudo vai ficar, você não consegue levar nada. Tudo nos mostra que Cristo já volta, querido. Mas não esperar com temor, com tristeza, com ansiedade, não. Clamar Maranata. É um outro nível, uma outra dimensão, como eu preguei esses dias, amém?